pessoal, olha aqui, olha. Eu tava procurando um engenho para mostrar para vocês. Olha a beleza que eu achei aqui, ó. Esse lugar maravilhoso, gente. A gente acha de tudo aqui, olha. Eu ia passando ali na estrada e vi o barulho do motor do engenho. Falei, vou lá filmar os meus inscritos isso aqui. Para o pessoal também que não foi inscrito, gente. Se vocês gostarem dos vídeos, escreve aí. Escreve no canal, tá? Faço com o maior carinho esses vídeos para vocês. Eu gosto muito também, gosto demais. Olha só a natureza, que maravilha. Olha aqui, olha o tanto de cana. Ali o irmão. O irmão Moen, ó. Oh, glória a Deus, olha que benção. Muito bonito, olha só. A profissão, gente. Olha aqui o cachorrinho, ele tá olhando para mim assim, ó. Cuidado, cachorrinho. Olha só. Muito bom. Fazer rapadura. Bom demais. Tá moendo lá e a garapa tá caindo aqui, olha. Coisa da fogo. Que beleza. Olha aqui, gente, ó. Que a irmã Zenaide tá aqui no tacho, olha. Oi, irmã, olha aí. Coisa boa, olha. Olha só, gente, coisa bonita. Hoje a gente já não vê mais, né, gente? É muito difícil, né, irmã? Muito difícil. Verdade. Cada vez que passa, né, as coisas vão ficando diferentes, né? Olha aí. Olha aí. Não, a juventude de hoje, né, não quer mais esse calorzão aí, não. É muito calor, olha, gente, muito quente, o melado da cana, fazer a rapadura, muito bom, maravilhoso. Aqui é a maceira, olha só, vou mostrar pra vocês. Nossa, muito bom, muito bonito. Vai, fazer a rapadura pra nós. Esse tacho aí dá quantas rapaduras, irmã? Manda, cana tá vindo de baixo, 30. 30? Olha, gente, 30 rapaduras, e boa, viu? Boa a rapadura daqui desse lugar. Choveu, a cana ficou sem gosto, né? Ainda mais. Ah, gente, muito bom. É isso aí, pessoal, vou mostrar pra vocês essa beleza aqui. Pouca gente conhece. Vamos sair daqui, né? Muito tempo. Pesada. É, e tem que ter muito cuidado, né? É. É. Eu tô indo tirar, mas eu acho que tá trabalhando. Não tem como chamar ele. É. Pra dar o ponto, né? Não tem como esperar. Cuidado. Põe o outro. Passa, né? Pra cá. É. Nossa,
mais fácil de ganhar do que esse aqui. Muito bem! Pesou, mas deu certo! Já conseguiu, né? Isso, graças a Deus! É, né? Eu tá, tem que ficar certinho. É, cuidado, tá, tá pelando. E é muito pesado. Ele tem que colocar outra garapa, né? É, tá. Aí. Vai ficar muito. Vai ficar tanto ali, ó, gente. Tá, pessoal, esse foi meu vídeo de hoje aqui, eu mostrando o engenho aqui fazendo umas rapaduras deliciosas aqui no engenho da irmã Zena e do irmão Geraldo aqui, ali mexendo com a rapadura. Eles deixaram eu filmar aqui para mostrar para vocês, porque hoje, gente, é difícil demais. É igual a irmã falou, a juventude de hoje não quer muito mexer com esse pesado, com esse calor, não. É mais na tecnologia, né, irmã? É. Então, isso aqui vai ficar é pra gente mesmo. É de lembrança. Então, é mesmo pra mostrar essa lembrança aqui maravilhosa, que mais cedo ou mais tarde acaba, né? Daqui a uns tempos, os novos não querem mexer mais, né? Mas é só pra vocês registrar aqui, pra vocês verem. Quanto que é bonito aqui, ó. Esse artesanato, fazer a rapadura, é tudo natural aqui, ó. Artesanato aqui, da rapadura, aqui na roça de caroba. Então, um beijo da Zezé Alves e Deus abençoe cada um de vocês. Tchau! É tchau pro pessoal, irmã. Tchau! Deus abençoe.